E aí, galera, tudo bem com vocês? Eu sou José Luiz da Silva Correia, seja muito bem-vindo aqui no meu canal, o canal que mostra que é possível manter vocês informados de tudo. Como, por exemplo, nesse vídeo eu vou ensinar como cadastrar a sua obra musical, né? Ou seja, se você é um compositor, aqui você pode cadastrar a sua obra para colocar aí nas redes sociais e ganhar dinheiro com a sua música, né? Como eu conheço muita gente que é leigo no assunto, que é grande compositor, mas não sabe, né? Ele faz uma letra de música e sai por aí, divulgando sua música, mostrando aí para seus amigos, mas ele não sabe que alguém pode gravar a sua música e colocá-la para frente. E ganhar dinheiro com essa música, caso essa música venha a fazer sucesso, né? Então essa dica de hoje serve para a galera aí que é leigo no assunto e que produz música aí, mas não sabe como cadastrar sua música para ela ter validade, ele ter direitos autorais aí na sua música, né? Então para isso, primeiramente é preciso que você registre a sua música em alguma instituição de registros, como por exemplo, músicasregistradas.com ou a UFRJ do Rio de Janeiro, onde você registra aí a sua música, né? Só que isso aí só vai servir para provar que a letra e a melodia da música seja sua. Então, para a sua música ter validade no mercado, é preciso que você associe em algumas das 7 instituições do ECAD. O ECAD é administrado por 7 associações de gestão coletiva, que representam os compositores, artistas e demais titulares filiados a elas: Abramos, Amar, Assim, SBACEN, SICAM, Socipro e UBC. Todas a gestão coletiva são associações mais ECAD, que atuam de forma conjunta para que o trabalho dos artistas seja reconhecido. Como vocês podem ver, eu escolhi Abramos. Assim como Abramos ou outras instituições que você se afiliar, basta você entrar no portal. Como me afiliei a Abramos, vou entrar no portal Abramos. Vim aqui no portal .abramos.org.br, digitar o e-mail, a senha e entrar. Então, como vou cadastrar uma nova obra, vou clicar em cadastro. Aqui, como vocês podem ver, eu já tenho várias obras cadastradas aí dentro do portal. Você já encontra essas músicas aí já distribuídas nas redes sociais, já estão todas cadastradas, beleza? Mas como eu vou criar um novo cadastro musical, eu vou clicar em Criar Novo Cadastro. Aqui nesse campo Código Abramos, de início você não precisa digitar nada. Esse campo é apenas para controle interno da Abramos. Aqui do controle interno da Abramos também junto ao ECAD. Depois da sua obra cadastrada e aceita, vai aparecer aqui o código do ECAD e o código da Abramos aqui, beleza? Então vou iniciar com o título da obra musical: Devolva Minhas Canetas. Aqui no gênero musical você escolhe o gênero que mais encaixa aí na sua música. Como a minha música é forró, eu vou procurar forró. Aqui está forró. O idioma, como eu sou do Brasil, vou deixar português mesmo. Instrumental, como a minha música não é instrumental, vou deixar em não mesmo. Aqui é a duração do tempo da música, em minuto e em segundos. Como a minha música tem 2 minutos e 5 segundos, vou digitar 2 minutos e 5 segundos. Aqui coloca a letra da música. Para isso é preciso que você já tenha a letra da música já pronta. Basta selecioná-la, clicar em copiar e colar. Aqui já está a música. Devolva minhas canetas. Agora clique em próximo. Aqui nessa janela em participação, como eu já sou cadastrado a Abramos, que já cadastrei outras obras,
e sou o autor da música. Já apareço como compositor e autor da música e com 100% de percentual para mim receber os meus direitos do ECAD. Mas como também eu sou intérprete da música, que foi eu mesmo que cantei a música, vou clicar aqui em mais. Aqui você seleciona a participação do próprio cantor, como sou eu mesmo que sou intérprete, ou você pode também colocar a participação de outros intérpretes. Às vezes você é o autor da música, é o compositor, mas quem interpretou, mas quem cantou a sua música foi o intérprete. Então você colocará aqui o CPF dele. Mas como eu mesmo sou o intérprete da música, vou colocar o meu CPF aqui. Só de iniciar a digitar o meu CPF, veja que já apareceu aqui o meu CPF, ó. Aqui o meu nome e o meu pseudônimo, que é o meu nome artístico, Matosão dos Teclados. Então basta eu clicar aqui no meu CPF, que já vou ficar cadastrado aqui como compositor e autor. Clicar em próximo. Em próximo. Aceito os termos e salvar. Aqui ele diz, ó, só cadastre uma obra se você realmente for o autor, o compositor dela. Se não for o autor, o primeiro passo é você procurar a obra para verificar se a mesma já está cadastrada. Clique em obra. Aqui eu vou clicar sim. Veja que aqui já apareceu o título da obra, devolva minhas canetas, e a participação do meu nome já está aqui em análise. Agora esperar aí de 45 a 90 dias para ser analisado e ser aceita, como você pode ver aqui nas outras obras. A partir daí basta você cadastrar o fonograma para adquirir o ISRC para sua obra poder ser distribuída aí nas redes sociais. Beleza? Se você gostou aí desse vídeo, já tasca aí o like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, inscreva no canal e ative o sininho, todas as notificações, para você receber os novos vídeos daqui do canal. Valeu e até os próximos vídeos!